espetáculo. É um espetáculo que a gente inaugura um jeito de fazer, que a gente deu o nome de Teatro Fanzine, como se fosse uma revista mesmo, um excesso de referências, de informação. Fala um pouco da nossa geração, uma geração que cresceu nos 80, pós-abertura política. A gente tem um resquício de gerações anteriores e de uma que a gente, por exemplo, não vê nas gerações atuais do período de ditadura. A gente passou por várias transições, então a gente fala do vinil, da televisão, a gente passa pelo mimeógrafo, então a gente faz referências a esses meios de comunicação. Essas eras. Já teve até polêmica em Belo Horizonte, porque a gente fazia dramaturgia Ctrl-C, Ctrl-V, né? E a gente ganhou prêmio, a gente assumiu isso. Mas a gente assumiu que era um Ctrl-V. A gente dedicou o prêmio ao Ctrl-C, Ctrl-V. John Lennon morreu assassinado. Todo mundo sabe que o Paul tá morto. Assim como todo mundo sabe que se arrancar a cabeça do Fofão, tem um garfo. E se rodar o disco do Raul ao contrário, tem mensagem do diabo. Quando a gente fala de plástico de combinação, é importante a gente falar que não é uma coisa nova, não é uma grande novidade. A gente vem de uma geração que trabalha em criação coletiva, então geralmente não tem um texto pronto, então cada ator vem com um material e aí geralmente vira sempre uma mistura. Vira uma mistura de uma colagem mesmo de vários autores. Só que a gente resolve assumir e escancarar esse jogo. Quando a gente pega uma frase aqui, um Drummond aqui, sei lá, um Tiririca aqui, a gente e transforma numa outra coisa e vai pra cena e dá esse texto desse seu lugar, a gente tá criando outro discurso. E assumindo todas as referências, que não são só as referências escolásticas, né, socialmente louváveis e aceitas, né, as mais literárias e teatrais, entendeu? Assumindo todos os aspectos das construções dessas pessoas, dessas mulheres, desses indivíduos. Elis Regina, Galcos. Elis Regina, Galcos. Elis Regina. E semelhantemente a Elis Regina, a fricção dos braços no ar, trabalhando desleixadamente a sua quinesfera e a agitação da pelvis no contratempo de séries fiction, temos Mick Jagger. A Poliana vai ser pra sempre. É a coisa, a paródia, é uma crítica. A gente não é bobo. A gente tá tirando uma onda com a gente mesmo e com as pessoas. A gente ri da gente e a gente opta pelo scratch, pelo deboche, pra lidar com algumas questões. E o deboche era um lugar que eu acho que ainda é possível, mas que era um lugar muito potente, porque também se desgastou muita coisa do teatro político, do punho erguido e de como se fazia teatro político anos antes. Isso ficou desgastado. E aí o deboche era uma forma de não abandonar essas questões, né? Eu tô falando por mim, eu acho que... Mas usar outras formas. Usar outras formas. A Mariana Viana me representa. E que eu acho que hoje a gente tá vivendo um outro rebuliço, assim. Porque... Não, o deboche se mantém, eu acho que o deboche está aí, firme, mas eu acho que tem algumas coisas daquele teatro lá antigo, do punho erguido, que volta, porque é uma outra geração, é uma geração que não cresceu com essa depressão que a gente cresceu, por exemplo, com esse desengano. E aí e as bandeiras estão vivas, as bandeiras estão intensas e acho que as novas gerações estão vindo com isso com muito mais força. Assim. Mas a utopia vai continuar aí. Ah, entendeu? Claro, a Poliana vai continuar seguindo a gente, tem não uma, tem jeito. Tem porque pra fazer aí o que a gente faz, tem que brincar do contente, senão a gente não faz. Fazer teatro no Brasil. Eu acho que é muito nesse lugar que tá o Poliana. Que tá o Poliana, assim, né? O emprego fixo! Eu quero o guarda-roupa da Cher! O nome lindo! Eu quero a minha cena de Dirty Dancing! Eu quero dar pro meu guarda-costas, se ele for o Kevin Costner, e cheirar pó pro ele, se ele for de outra volta! Menos preguiça! Eu quero ser Joe!
A gente teve um encontro com uma quarta pessoa, que é o Bairro. Bairro! Vem cá. Senta aqui. A gente vai falar do separador agora. Separador agora. Vem cá, que você é bonito, você fica bem na câmera. Você tava lá bem com o camarão. Bom, eu trabalhei com o Byron e a gente rolou uma paixão. A gente resolveu fazer... E a gente resolveu fazer algo juntos, né? Que é uma característica muito de Belo Horizonte. Do fazer teatral em Belo Horizonte é muito isso. Falou, eu gosto de você demais, vamos fazer um trem junto. E é o primeiro momento que a gente deixa a dramaturgia, a direção, tudo na mão de uma outra pessoa. E fomos exercitar a atuação. E ele, esse menino aqui, é um menino muito sensível. E ele conseguiu pegar uma série de coisas que já estavam ali. E ele conseguiu um pouco que hibridizar a linguagem dele e a vou chamar de literatura mesmo, e a literatura dele, que é muito forte, tem traços muito marcantes, com a nossa dramaturgia, de colagem, da desorganização, aparentemente uma desorganização, mas extremamente organizado. E saiu e separador. Três jovens patas foram mortas pelo próprio pai porque ele não queria que elas falassem, que elas tivessem voz. Eu me pergunto que atitude esperavam de uma mãe. O que fariam no meu lugar? Três mulheres presas dentro de um lugar indeterminado. Um lugar indeterminado. Com um perigo iminente. Lá fora. E é nesse lugar, tipo, de medo e de tédio, as relações dessas três mulheres vão acontecendo. Vão acontecendo. Eu sou apenas uma criança, mamãe. Apenas uma criança. A mescla que o Byron faz nos momentos em que o mundo está explodindo lá fora, essas três figuras que estão aqui enclausuradas, elas resolvem fazer teatro, porque é o único momento que elas podem fazer barulho. É quando está tendo barulho lá fora, elas podem fazer barulho aqui dentro. E nesses momentos de teatro, a gente traz reflexões bem profundas e políticas mesmo. A gente vai falar da mulher, a gente vai falar das minorias, a gente vai falar da justiça mesmo, da morosidade da justiça. Eu não aguento mais, eu desisto. Você não tem esse direito. Não tem esse direito? Era só o que faltava agora, nem existir eu posso mais. Exatamente. Aceite isso. Eu me arrependo de algumas coisas. Sempre haverá espaço para arrependimento. Não, não há espaço. Evidentemente, a gente é baseado no diário de Anne Frank, tem essa coisa da Segunda Guerra Mundial. E tem uma questão também que eu acho que ficou muito atual, porque hoje em dia os tempos que a gente está vivendo são sombrios e essa, ódio, coisa, né? Essa coisa desfragmentada tá difícil para todo mundo, a gente não sabe o que vai acontecer. E eu acho que aí acaba que dá uma mesclada, assim. E a nossa maneira de resistir é onde? No palco, porque pelo menos a gente tem uma voz, mesmo que sejam poucas pessoas, mas a gente tem como ser ouvido. Aos que me podem ouvir, eu digo, não desespereis. Enquanto existirem pessoas dispostas a morrer pela liberdade, a liberdade não